Olha, o carnaval já acabou, mas para um grupo de idosos, a sexta-feira foi de folia no Centro de Convivência na Aparecida. Quem nunca sonhou em ser uma Paquita da Xuxa? Pois aqui vale tudo. Não importa se o período carnavalesco terminou. Para eles, o importante é comemorar e festejar. Dona Marilda, de 71 anos, investiu pesado na fantasia de Paquita para participar do concurso. Porque eu sempre adorei a Xuxa. Disputando com outros 14 participantes, a fantasia premiada foi a da dona Elisete, que se vestiu de Dercy Gonçalves. Ela disse que tem a mesma irreverência da musa inspiradora. Eu escolhi a Dercy porque ela era muito animada, muito divertida. Com ela não tinha frescura, ela falava mesmo o que queria. O evento está na 7ª edição e também contou com um concurso de máscara que premiou os 3 primeiros lugares. Um momento de aproximação entre os idosos e seus familiares. Tem neto, tem filhos, todos participando. Então é isso que o Centro do Idoso oferece, essa harmonia entre a família e entre toda a população de Manaus que participa aqui do Centro do Idoso. Para dar um charme a mais na festa, a Miss Amazonas da terceira idade esteve presente. Aqui eu me sinto na minha segunda casa, né? E as minhas amigas aqui é como se fossem minhas parentas, minhas irmãs, meus filhos, né? Aqui é uma coisa, é um céu, um pedacinho do céu que caiu do céu. Muito bem, começou hoje o Barezão 2015. Nacional Borbense e São Raimundo se enfrentaram em Borba e aqui em Manaus o jogo foi entre Fast e Iranduba. Quem acompanhou a partida de perto, que terminou agorinha, foi o nosso repórter Fred Rocha, que fala ao vivo sobre o placar. Olá, Fred, boa tarde. Boa tarde, Amaral. Olha, aqui na colina teve chuva de gols. O Fast venceu o Iranduba pelo placar de 4 a 1. E quem foi o dono do primeiro tempo, Amaral? Foi Michel Parintins. Ele fez 2 gols. O primeiro saiu após um cruzamento que veio da direita, deslocou o goleiro, botou no canto aí, fazendo 1 a 0 para o Fast. O segundo também saiu após um cruzamento. Dessa vez, Rosinho Brick cruzou da esquerda e o Michel Parintins testou firme no canto do goleiro, sem chances. O primeiro tempo foi só isso. Na volta do intervalo, o Iranduba até esboçou uma reação. O Fabiano descontou aí para o Iranduba, mas não teve chance não no jogo. Depois, o Charles e também o Rosenbrick ampliaram para a equipe do Fast, 4 a 1 para o Fast, que começou com o pé direito o campeonato amazonense. E olha, daqui a pouco tem Copa Verde aqui na colina. O Princesa dos Solimões encara o São Raimundo de Roraima. Na semana passada, o Princesa de Solimões venceu pelo placar de 2 a 0 lá em Roraima e agora traz a vantagem aqui para a colina. Até se perder por 1 a 0, se classifica para a próxima fase. O jogo será logo mais às 8 horas da noite. Agora há pouco caiu uma chuva aqui que insiste em permanecer. As duas equipes devem aí encarar um gramado mais molhado para esse jogo. O jogo deve ser mais corrido. Amanhã tem Copa Verde de novo. O Nacional enfrenta o Vilhena de Rondônia na Arena da Amazônia. Nacional venceu por 1 a 0 também na semana passada e briga aí para passar para a próxima fase da Copa Verde, essa Copa tão importante para os clubes amazonenses. O futebol hoje foi bastante movimentado por aqui, Amaral. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Fred, pelas informações ao vivo. Corre dessa chuva. Nós vamos falar agora da denúncia de moradores do Tarumã, na zona oeste da capital. Olha, a convivência deles com problemas sérios de infraestrutura não é nada fácil. Acompanhe a reportagem. Buraqueira por todo lado. Nesta parte da estrada do Tarumã não tem jeito. Motorista desvia de um e cai no outro. Tem uns 3 meses que essa buraqueira tá feia aí, ó. O dinheiro que os caras estão investindo em outras coisas aí, podia estar tapando esses buracos. Troquei mola, suspensão. Semanalmente. No acesso à vivenda do Pontal, situação semelhante. Nem condutor de caminhão escapa do prejuízo. Sai lá da cidade para fazer um serviço aqui de R$ 300, chega lá tem que pagar mais 200. Nosso lucro vai todo aqui.
Isso é uma pouca vergonha. E olha que não era para estar tão ruim assim. O trabalho de tapa-buracos começou, mas não seguiu em frente. Além disso, tem um outro problema. A falta de iluminação pública, que por aqui é sinônimo de insegurança. Mataram um caboclo aqui perto do Ceará agora, semana passada. O rapaz era mototáxi, o pessoal tá sabendo, entendeu? E até agora não resolveram nada ainda. Mas some insegurança com o tempo de espera ao ônibus. Mais de uma hora já aqui na parada. E às vezes demora mais que isso? Demora mesmo. A única linha que atende esta localidade só passa a cada uma hora e meia. Isso se o ônibus não ficar pelo caminho. A buraqueira aí tá feia. Carro quebra muito? Demais, aí a gente paga a peça. É mesmo? A maioria das vezes é. Todo dia quebra ônibus aqui. Uma, duas vezes por dia. Fora os atrasos. Já tem pouco. E quando quebra, como faz? É voltar para casa, né? Tem que voltar. Não tem outra opção. A não ser voltar ou pegar a lotação. Que lotação é mais R$3 e mais quatro. Lotação daqui para bemol é R$3. Da bemol para o centro, mais quatro. Mais 18 de barco, vai sair R$22,44 por dia nós gastamos de passagem aqui. Para trabalhar, um trabalhador que ganha R$700 não tem condições de gastar isso por dia, né? Essa é a grande realidade. Nem de folga o Francisco escapa do 011. Agora ele espera o coletivo para aproveitar o dia com a família. Boa parte da viagem vai ser balançando na buraqueira. Coisa que ele já experimenta todos os dias a caminho do trabalho. Eu saio daqui 4 horas da madrugada, eu tenho que pegar esse ônibus 5 horas aqui. Tem vezes que aqui quando eu chego o ônibus não chegou. Aí eu vou ter que pegar o ônibus das 6 horas. Aí quando eu chego na empresa, vez 7h30, 8 horas, o cara não deixa mais eu entrar. Em estrada que buraco engole asfalto, sobra lixo na beirada. Sem coleta, o entulho vai aumentando, até ficar assim, espalhado no aceiro da mata. Imagem do Tarumã precário, cujos serviços públicos demoram a chegar. E quando chegam, nem sempre são suficientes. Pois é, e até o fim desta edição nós não obtivemos resposta da Prefeitura sobre tantos problemas. O Jornal em Tempo deste sábado fica por aqui, mas você pode rever as reportagens em nossa página no YouTube ou no portal Em Tempo. Também pode interagir com a gente pelo nosso número do WhatsApp. Muito obrigado pela sua audiência, um ótimo fim de semana para você. Lembrando que com o fim do horário de verão, na madrugada de hoje, na segunda-feira, o Jornal em Tempo volta para o horário das 6h20 da noite. Você fica agora com imagens ao vivo do Estádio da Colina em tempo chuvoso.